Para a honra e glória do nosso Deus, estamos no nosso sexto mandato. Foi uma vitória muito grande para nós e a expectativa é das melhores possíveis. Eu espero fazer meu melhor mandato, sem dúvida alguma. Tenho mais de 200 projetos apresentados e muitos deles ainda estão tramitando. Então, eu pretendo aprová-los nessa próxima legislatura e continuar representando os cristãos, o povo de Deus e defendendo a igreja aqui na Assembleia Legislativa.